perigo mortal. Ajude-me. Sua ressurreição e poder. Eu trarei o cataclisma, o encontro final e decisivo entre os filhos da luz e os filhos da escuridão. Trago as tochas. O príncipe está do outro lado, em companhia maligna, ou qual a sua natureza, não posso dizer. Esse símbolo nos dará força e nos protegerá. Preparo-me para untar meu espírito com ele.
esse sangue real. Preparo-me para mudar meu espírito com esse sangue real. Rosadanos, pare! Uá! Atira! Leve o príncipe para um lugar seguro, rápido! Então, coração de leão, pensa em negar o meu destino? O fim da sua vida é o meu destino. Rápido, Milord. Precisamos confiná-lo. Por favor, abra a sepultura. Ajudem aqui! Empurrem a laje! A fé não deterá por muito tempo. Maldito seja, filho de Satã! Leia o livro das revelações. Não! Não! Eu o trairei. Veja na Bíblia. Eu serei libertado e minha liberdade varrerá o mundo. Agora. Isso é só o começo. Você, me ajude. Em nome da Pátria, do Filho e do Espírito Santo. Em nome da Pátria, do Filho e do Espírito Santo. Disse que isso é a fonte do poder dele? Sim, Lord. E o instrumento da sua maldade. Em nome da Pátria, do Filho e do Espírito Santo. Em nome da Pátria, do Filho e do Espírito Santo. Não! Não, Milord! Não! O que está fazendo? Pare! Por favor, pare! Não me dói! Por favor, pare! Console-se, padre. Se o que ele falou for verdade, eu terei salvo não só o príncipe infante, mas também as crianças que nascerão nas próximas gerações. As palavras são verdadeiras, senhor. Tudo o que ele disse está escrito. Deveremos deixá-lo na escuridão. E rezar para que ele nunca mais veja a luz do dia. Selem todas as entradas deste lugar. ...1951.
نستغنيه احنا استغنينا على الماس على السليم هذا القلب بسرعة Chicago, época atual. Quem é o seu fornecedor? Você não pode fazer isso! É? Seu filho da mãe... Chata, não mate esse homem, não mate! Por favor, tá? Deixa. Desgraçado. Chata, eu falo com ele. Deixa que eu falo com ele. Tem um minuto. Escuta. Jay Bird. Por que você não me diz logo quem é o seu fornecedor? Eu não deixo o meu parceiro estourar os seus miolos pela rua, tá bom? Anda, fala comigo. Eu não posso. Se eu falar, eles me matam. Mas você vai morrer também se não falar. Por que que você não fala? Vem aqui no meu ouvido. Eu não posso. Eu não posso. Anda, anda, fala, fala, fala. Não posso. Fala aqui no meu ouvido. O tempo acabou. Está morto. Eu também também eu falo. Tá bom? Os pais. Tá bom, tá bom, tá bom. Obrigado, obrigado. Agora se manda. E se aparecer por aqui de novo, vai ter que se entender com Shatter. Eu adoro essa história de policial bom e mal. Mas da próxima vez, eu quero ser o policial mal. Ai, agora tá melhor. Ih, como é que isso veio parar aqui? Ai. Ai, eu conheço essa moça. Ela é demais. É psiquiatra. Ela poderia ajudar você, eu acho. Não é do meu ramo de trabalho, mas... E aí? O que você está fazendo aí? Você está me escutando? Tom? Você não me ama mais? Ô, Tom! Anda, querido. O que foi? Deixa pra lá. Veja uma jogada rápida de quatro arremessos. É sexta! Esse é um jogo emocionante. Que isso? Era o desempate. Sabe? Desempate. Não gosta de esporte? Você pode se tomar um banho? Já volto, viu? Chatter, cadê os meus ingressos para o jogo dos Bulls? Eu estou vendo isso. Ah. Quem ele disse que era o fornecedor? Você não vai acreditar. É o cafetão do Spider. Eu acredito. Por falar no diabo. Ei, cadê minha grana, vagabunda? Poxa. Me quebra. Eu odeio cafetões. O que está tentando dizer? Ele é meu, Chatter. Cala essa boca. Todo meu. Cala essa boca. Meu. Para com isso. Não. Calma.
Eu sou sempre legal com você. E você não tem que passar por trás, né? Você entendeu? Você me entendeu? Não vai fazer isso de novo, hein? Não, fora daqui! Espera, eu quero falar com você. Vai se danar! Não, fora daqui! Não precisa. Não para acertar sua bunda, otário. É mesmo, valentão. Você é valentão, não é? Vamos, filha. Bate em mim. Vamos. Bate em mim. Vamos lá. Vamos ver se é valentão mesmo. Não. Isso é um soco? Agora, seja bem-vindo. Isso é um soco. Dá a mãozinha aqui, dá a mãozinha. Calminha, calminha. Isso. Tá tão bom aqui. Não quer ficar comigo mesmo? Por 50 a gente dá outra transada no banheiro. O senhor está bem? Sim, estou bem. Entre. Este é o senhor Schindler. Ele trouxe? Sim. Então, sua parte acabou, Sr. Krieger. Seu dinheiro. Pegue e vá embora. Traga aqui. Onde conseguiu isso? Foi confiado a mim. Trinta anos, Prosadamus. Eu procuro você. Eu sei quem você é. Eu sei por que está aqui. E eu encontrei o que pode matar você. Morra, servo de Satã. Morra. Jackson, e o jogo dos Bulls? Ah, droga! O jogo dos Bulls? Está certo sobre quem sou e por que estou aqui. Mas isso não pode me destruir. Não!
está viva. Chama uma ambulância, vamos. Unidade 32 para a central. Estamos no Blue Ridge Hotel. Rua 164 Oeste. Mande uma ambulância e reforça. Luz. Saia agora e eu deixarei que viva. Que bom coração. Falando de corações. De mim, sai! Sai! Droga! Poxa, você ouviu? Vi o quê? Como podia haver alguma coisa com você em cima de mim? Mas o que aconteceu aqui? E se eu lhe disser que atirei bem no peito do cara duas vezes? E ele ainda se jogou em cima de mim. Ah, que é isso, Chester? Ele devia estar usando um colete à prova de balas. Certo, espertinho. Então me explica aquilo. O quê? Veja. Ah, troca! O coração sumiu. Não, não sumiu. Está bem ali. Ah, ai, meu Deus! Ah! Não gosto da sua atitude. Saia já daqui! Sargento Shatter, eu espero que não esteja entediado com tudo isso. Não, não estou. Muito bem. Vamos aos fatos. O que aconteceu? Está no relatório. O homem é assassinado ontem à noite na rua Polanski, era um rabino. Seu nome era Mordechai Schindler, um historiador, muito conceituado. O que será que um rabino fazia num lugar como aquele? Eu espero que você descubra. E nesse meio tempo, o pessoal da investigação vai querer saber onde os caras foram parar. Eu também. Ah, puxa vida. A capitã já me escorraçou de outras vezes. Mas desta vez ela só deixou mesmo ossos. Essa é a prova? Ah, é assim. Ah, o pessoal da análise ligou e disse que já terminou. Ótimo. Acharam alguma impressão digital nessa coisa? Acharam, a do rabino. E de outra pessoa que não puderam identificar. O que será isso? Não sei. O que estamos procurando? O motivo para que o rabino estivesse num quarto de hotel como aquele e quem o matou. Talvez estivessem fazendo homenagem a Troy e o rabino estivesse levando a melhor. Que é isso? Eu vi o rabino entrar no hotel com alguém. E o recepcionista também.
Aposto que era esse cara. Reinhard Krieger, comerciante de antiguidades. Professor Malcolm Lockley da Universidade Mathers, aqui em Chicago. Oi. Aqui. Posso ajudar? Espero que sim. Polícia de Chicago. Queremos ver o professor Lockley. O professor Lockley está liderando uma pesquisa na Universidade de Jerusalém. Sou sua assistente. Faz muito tempo? Alguns dias. Temos uma coisa que gostaríamos que desse uma olhada. Já vou descer. Então, de 1 a 10. O que acha? Não vale dizer 12. Você adivinhou. Fico feliz em ajudar, se puder. Sou Leslie Hawkins. Sou o sargento Shatter, seu detetive Jackson. Mostra ela. Onde conseguiram? É uma prova de uma investigação de rotina. Sabe o que é isso? Sei. Aqui. Está vendo? É idêntico. Mas o que é isso? Parece com a coroa do cetro de Prosatanos. Pros o quê? Prosatanos é um ser mitológico que está presente em várias lendas e histórias das civilizações do Oriente Médio. Antes e durante a época das cruzadas. E como sabe disso? Bom, o professor Lockley vem estudando esses mitos há algum tempo. Ele dá palestras sobre mitologia. Se há um mito, por que temos isso? Eu sei que é confuso, mas o estudo das antiguidades é diferente da arqueologia ou paleontologia. Onde está o resto do cetro? De acordo com o mito, o cetro foi quebrado em 9 partes pelo rei Ricardo Coração de Leão. E por suas ordens, escondido em 9 locais sagrados, sem poder. Está dizendo que esse é um dos 9 pedaços? Eu não tenho certeza. O professor Lockley é o único que pode autenticá-lo quando voltar. Ok. Poderia nos telefonar quando ele voltar? E muito obrigado por tudo. Muito prazer, sargento. Tom. Obrigado. Pare. Norte da Itália. Padre, veramente mi sento male. Tu vuoi che lo prendo io? Grazie, padre. Devo usare il gabinetto. Certo. Fra poco saremo nel Vaticano, dove lo sarà sicuro. Lei crede che ha già cominciato come il padre Bertrand ci ha già avvertito? Tutti possiamo fare di tenerci strettamente con la nostra fede e la volontà di Dio ci guiderà. Io voglio il gabinetto. Certo, certo. Però sarebbe bene di chiudere la porta con chiave. Certo, padre.
Tu devi sempre tenere strettamente alla tua fede, padre. Oh, Dio mio! Nonostante come inutile c'è. Olha só, o Perrault disse que vai concorrer outra vez para presidente em 96. Eu gosto, gosto desse cara, gosto mesmo. Eu tenho boas notícias e más notícias. Qual quer ouvir primeiro? A ruim é muito ruim? É. Isso aqui. Bulls, 8 da noite! Xará, xará! Eu sabia! É ingresso pro jogo! Amigão! Espera aí. Se são as más notícias, onde estão as boas? A polícia de Israel quer nos interrogar. Tudo bem, tá bom. Onde eles estão? Em Israel. Partiremos em 4 horas. Como é que é? Também levaremos o corpo do rabino. Não. Espera, Shatter. Você estava no quarto quando aquilo lhe atingiu. Eu não vi nada. Então por que que eu preciso ir? Eu posso muito bem dizer tudo o que eu sei para você e você conta para eles. Como eu posso ir sem você? Você é meu parceiro. Então já sei. Por quê? Você pediu para que eu fosse. Não pedi. Pois eu não vou. Não vou. Eu não quero saber o que eles vão dizer. Eu não vou. Ótimo. Ai. Poxa. Se iam enlatar a gente como sardinha, deveriam ao menos colocar um pouco de azeite nas poltronas, né? Viagem longa, hein? Bem longa. Ah. Por favor, venham comigo. Por favor, e o corpo do rabino? Estamos trazendo o corpo de um rabino muito importante. Cuidaremos disso. Nosso motorista os levará até o hotel que reservamos para vocês. Eles não estão nem aí. Eu não quero mais saber. Eu simplesmente não quero mais saber. Podem fazer o que quiser. É melhor colocar no porta-malas, né? Não, coloca aqui na frente mesmo. Na frente, é? Uhum. Vão se encontrar com o Capitão Harad esta tarde. E eu vou lhes dar um conselho. Vistam-se apropriadamente. Apropriadamente. É claro. Shalom, pode ligar o ar-condicionado? Sim. Eu tô pegando fogo aqui atrás. O quê? Liga. Isso. Mais algum pedido? Escuta, será que não dá para você andar um pouquinho mais devagar? Ele entendeu bem o seu sarcasmo. Por que não pegou a bebida dele? Os israelenses dirigem bem, né? Eu sabia que era uma bosta de motorista. Bosta? O que é bosta? Bosta? É uma expressão latina para... É um cara legal. Legal? É, legal. É... Top Gun. Eu vi o filme. Muito bom, eu gostei. Eu sou uma bosta no volante, né?
Tem um atalho aqui. Oh, que maluquice é essa? É, ele é mesmo uma bosta no volante. Esse é o hotel de vocês. Isso? É o nosso hotel? Ah, que isso? Não. Esse não é o nosso hotel. Chester, olha, eu não vou ficar numa espelunca dessa, Chester. Eu tenho orgulho. É, eu tenho reputação. Tá bom? Oh, eu vou em uma hora. É, mas eu estou com dinheiro. Ah, tá bom. Você está com dinheiro. Tá bom. Ah, nós estamos no meio de um maldito ponto de troca. Eles chamam aqui de Mercado das Pulgas. Eu não quero saber como eles chamam, eu só não quero estar no meio de um. Que troca. Cheta, eu não posso dormir naquela cama. O que há de errado com a cama? Eu preciso ficar perto do ar-condicionado. Pode me dizer por quê? Olha, eu só estou pensando em você. Eu sinto muito calor quando estou dormindo. Eu ronco feito um caminhão de lixo, tá bem? Ok. Como quiser. Dá para se arrumar agora? Eu sou o Capitão Harad. Eu tenho algumas perguntas para vocês. É assim que a polícia de Chicago se veste para trabalhar? Nos melhores dias. Eu não gostaria de vê-los nos piores dias. Minhas perguntas têm a ver com as investigações anteriores. Com relação às atividades das companhias do Rabino Schindler durante sua breve passagem nos Estados Unidos. Desculpe, Capitão Harad, mas isso vai demorar muito? Devido às circunstâncias do crime e às condições do corpo de Schindler, minha intenção é a de ser preciso, detetive Jackson. Creio que não está familiarizado com essa palavra. Vamos começar pela época em que entrou no seu país. Há 9 semanas? Isso completa o interrogatório, senhores. Eu não tenho mais perguntas por enquanto. Podem sair agora. Graças a Deus. Eu tenho a impressão de que o assassinato do Rabino Schindler não é um caso isolado. Guarde as suas impressões para o senhor. Com licença, capitão. Somos todos policiais. Eu sou policial. Vocês dois são turistas. E essa será sua condição enquanto estiver em Israel. Não se esqueçam disso. Se tentarem praticar sua profissão aqui, eu prometo, eu vou enterrá-los no mais profundo, escuro e sujo buraco que encontrar. Nós entendemos. Podem sair.
4:20. Algum recado? Não. Amanhã vamos telefonar para esse tal de Krieger. O quê? Não, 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 não. Espera aí. Você não ouviu o que Harad disse? Ele disse para ficarmos fora disso. Fora, Shatter. Eu ouvi o que Harad disse. Vamos alugar um carro amanhã de manhã. Por que estamos indo atrás dele? É a única pista que temos. Deve ser aqui. Shalom. Posso ajudá-los? Reinhard Krieger. Eu conheço os senhores. Eu conheço você. Ah, sim. Alguém me indicou. Sabe onde eu encontrei isso aqui? No Blue Ritz Hotel, em Chicago. É uma prova. Quem é você? Sargento Shatter, e esse é o detetive Jackson. Polícia de Chicago? Muito bem, Reinhard, muito bem. Ah, olha o que temos aqui. Esta é minha casa. Não podem entrar assim. Quem é Malcolm Lockley, Krieger? Por que o nome dele está no seu cartão? Ele é professor na Universidade de Jerusalém. Vocês não têm autoridade aqui. O que você fazia num hotel como aquele com o Rabino Schindler? Foi um negócio particular. E vocês não têm direitos. Agora saiam daqui. E que negócio particular você está falando? O negócio particular era este? Quem estava no quarto com você e o Rabino Schindler? Quem era o homem que arrancou o coração do peito do Rabino? Quê? Você estava no quarto, Krieger. Você sabe quem matou o Rabino? Eu não sei. O que o torna um cúmplice do assassinato? Eu não sei do que vocês estão falando. Você vai se dar mal, Krieger. Vai se dar muito mal. Saiam daqui! Saiam daqui! Você vai... Saiam! Saiam! Está tudo acabado, Krieger. Acha que o assustamos? Pode ser. Eu pensei que você fosse o policial bonzinho. E eu pensei que fosse você. Puxa vida. Nós temos que dar um jeito nisso, sabe? Não sabe ler o mapa? Qual é o caminho? Vira aqui. Vou encostar. Tem alguma ideia de onde estamos? Claro. Ah, deve ser... Ah, não sei. Você tem alguma ideia de onde fica a universidade? Eu não sei e quero que se dane. Então por que me disse para não virar ali? Porque eu estava cansado de irmos sempre em frente. Por que está nervoso? Ora, porque eu não gosto daqui. Estou com calor, estou suando e estou com tanta fome que seria capaz de comer uma boiada inteira. Você comeu no avião. Shatter, você já percebeu quanto tempo faz isso? Eu quero a minha parte do dinheiro. Eu quero agora mesmo. Ok, ok. Tome. Está melhor agora? Onde vai comer aqui? Ah, onde não interessa. É o princípio, sabia? Agora eu posso comer quando eu quiser. Muito bem. Sabe de uma coisa? O problema é que você gosta de controlar tudo. E é sempre do seu jeito ou não tem negócio. Mas agora é do meu jeito. Ei, o que é isso aqui? Fora, garoto. Sai do meu carro. Não, por favor, vou me matar. Quem quer matar? Mustafa, ele quer meu dinheiro. Ele vai me bater se eu não der. O quê? É ele, por favor, me esconda. Aquele garoto ali? É. Ah, deixa comigo. Vem cá agora. Vem cá. Calma, calma. Não, não, não se preocupa, não. Não, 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 nada disso. Para, para, para. Para, para. Para, que é isso? Não podem ser amigos, não? Que é? Ah, não, não. Sai, sai. Calma. Eu vou te arrebentar. Ei, não, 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 não. Sai, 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 sai. Olha, eu quero que vocês sejam amigos, tá? Hã? Será que não podem ser amigos, hein? Vamos lá, apertando as mãos. Vamos, anda. Isso, assim. Tá bom. Esse é o jeito americano, tudo tá vendo? Bem. Isso mesmo. É, o jeito americano. Então, isso, isso. Muito bom. Obrigado por tudo. Não foi nada, não foi nada. Viu só? Eu sei como lidar com crianças. Não importa em que parte do mundo você está,
É só tratá-los como iguais. Iguais, né? É. Parece bom, mas não acha que deveríamos ir atrás daqueles dois para pegar sua carteira de volta? O quê? Mas por que aqueles dois pivetinhos roubaram a minha carteira? Sem dúvida. Puxa vida. Você vai por ali e eu vou por aqui. Tá bom. E se você pegar aquele projeto de ladrão, segura ele para mim, porque eu vou quebrar cada osso do corpo dele. Iguais, hein? Ah, que iguais o quê? Quanto tempo acha que aguenta ficar? O quê? Onde está a carteira que eu tiro você daí? Eu estou em desvantagem, senhor. E aí? No meu bolso de trás. Opa! Qual é o seu nome? Bezzi. Bezzi. Fazem isso com todo mundo? Só com os americanos. É, faz sentido. O meu amigo está muito zangado com você, hein? É melhor não encontrá-lo de novo. Eu espero que não, senhor. Presta atenção. Diga onde é a Universidade de Jerusalém. E eu deixo você ir. Fechado? Fechado. Ok. Como é que eu chego lá? Ah, você achou o ladrãozinho. E recuperou minha carteira. Essa não, o dinheiro sumiu. É mesmo? Que droga, parceiro. Olha, eu gosto de comer todos os dias. Qual é o problema? Ah, não. Não tem problema nenhum. Ah, bom. Pena que roubaram o seu dinheiro. Ah, pena que roubaram o meu dinheiro, é? Está querendo dizer o quê, hein? Que não vai dividir o seu comigo? É isso que está querendo dizer? Não, eu não faria isso. É o escritório dele. Será que esse cara existe mesmo? Existe, sim. Frank, não é aquela garota da Universidade Matthews? É ela, sim. Você quer para agora? Então, em 10 minutos. O que você acha? Tá bom para você? Ótimo, ótimo. Como vai? Oi, mas que surpresa. Pensei na mesma coisa. Eu não esperava vê-lo tão breve, Sargento Shatter. Frank. Leslie. Pessoal, eu estou aqui. É, você é o detetive... Jackson. Prazer. Clarit, eu quero que conheça dois policiais de Chicago. Muito prazer. Como vai? Prazer. Oi.
Clarice é secretária do professor Lockley. Por isso estamos aqui, queremos falar com ele. Ele está no local das escavações. Como chegamos lá? Eu levo vocês. Ótimo. O que pode haver no meio do nada? Nem sempre foi o meio do nada, Sr. Jackson. Bichong existiu há mais de 1000 anos antes de Cristo. Durante o Império Romano, essa foi uma das maiores cidades. As primeiras cruzadas construíram fortes e igrejas que estavam ainda de pé quando Ricardo Coração de Leão liderou a terceira expedição à Terra Sagrada no século XII. Ah. Talvez ache o professor um pouco excêntrico. Como assim? Ele passa a maior parte do tempo absorvido num período que existiu há 2000 anos. O professor é muito suscetível no seu trabalho, mas seu interesse nessa igreja que está escavando é extraordinário. Algumas áreas da escavação são proibidas a todos, até para mim. Por que isso? Aprendi a não perguntar. Olha só. A princesa. Mas que grande surpresa. E nós temos visitas. Me desculpe por incomodá-lo, professor, mas esses são os policiais de Chicago de quem lhe falei. Esse é o sargento Shatter e o detetive Jackson. Ah, sim, os cavaleiros com artefato. Afastaram-se um pouco da rotina, não é? Um pouco. Eu gostaria que visse isso. O nome Schindler significa alguma coisa? Deveria? Diga você. Não. E Krieger? Reinhard Krieger. Está me interrogando? Seu nome foi encontrado no cartão de Krieger na cena do crime. É mesmo? É, Krieger me telefonou. As pessoas procuram os meus serviços de toda parte do mundo para autenticar umas bugigangas. Não conheceu o Krieger? Eu não tenho tempo para idiotas que acreditam cegamente em mitologia e em lendas como um fato. Nós vimos um desenho disso em seu escritório. Eu presumo que viram também desenhos de Papai Noel e do Coelho da Páscoa. E isso aqui? Infelizmente, é uma imitação. Uma imitação moderna da coroa do cetro do mitológico Prosatanos. Mas por que alguém faria uma peça que nunca existiu? Natureza humana, sargento. Trata-se de uma fé má conduzida, onde não existe cria-ciúme, é a base de qualquer religião. Agora, se me der licença, eu tenho trabalho a fazer. Princesa. Ele não é excêntrico, não. Ele é só metido a besta. Eu avisei antes. Algum recado? Sim. De quem é? Capitã Hall. Quero um relatório. Eu acho que ela está com saudade da sua voz doce. Vai ficar decepcionada. Porque você vai telefonar para ela e passar o relatório. Por que eu?
Porque eu sou um sargento e você não é. Tá bom, velho amigo. Eu vou adorar ligar para a capitã. Afinal, é para isso que servem os amigos. Por que ele está ocupado? Ora, me passa para ela. É, com licença, capitão. Jackson está na linha 3 de Jael. Jackson? Oi, capitã. Jackson, o que está fazendo aí? Eu tinha impedido que o Shatter me telefonasse. Bom, é que, sabe, ele fez o possível para lhe telefonar, mas o rapaz está muito doente. Querem tentar de novo? Eu não deveria lhe dizer. E ele seria o último a lhe contar, mas... Ele sente muito a sua falta, capitã. Ah. Ah, é claro. Bem... Ele pode ligar amanhã depois de descansar. Ah, acha que ele está bem? Ah, eu acho que está, sim. Ah, é. A senhora também. Obrigada. O que aconteceu? Ah, o desgraçado do Krieger levou a coroa do cetro. Por isso que vieram. Vamos reavê-la. Ah, mas o que é isso? Ah, nem adianta trancar a porta. Você me desapontou, Sr. Krieger. Eu só fiz o que me pediu. Pagou-me para isso. É um idiota! Atraiu a atenção para você e para mim também. É verdade, eu cometi alguns erros, mas eu peguei para você. Ah, não, não pegou nada. Eu nunca me interessei por imitações, como você bem sabe. Tem alguma ideia de quem eu sou? Eu vou me apresentar a você. Bem-vindo ao inferno.
Vamos pelos fundos. Oh, que bagunça. Krieger. Que tipo de homem mata desse jeito? Não um qualquer. Vou dar uma olhada. Só resta o caçor. Precisamos mostrar a Leslie o pergaminho. Shatter, eu não vou a lugar algum até comer alguma coisa. Agora! Ok, ok. Vamos comer primeiro. Ai, Shatter, estou com uma fome. Eu caço. Será que é um nome ou um lugar? Não sei, só sei que eu preciso comer alguma coisa. O que estão fazendo aí? Me larga! Ei, crianças, parem, parem, parem! Já disse que parem. Peço alguma coisa para comer. Veja se sabe o que significa o caço. Eu volto logo. Obrigado, muito obrigado, senhor. Outro americano? Hã? A carteira. Senhor, deixa eu cair sua carteira. Caiu? Muito obrigado. É muito bom conhecer uma criança honesta. Muito obrigado mesmo. Chata! Nossa, como você está esfriando? Ah, é o ladrãozinho que roubou a minha carteira. Onde está o meu dinheiro, seu rato de rua? Que dinheiro? Você sabe que dinheiro? Aqui, Bess, dê-lhe o dinheiro. Que negócio é esse? Alguém sabe o que significa eu caçar? Não, não, não. Não descobri nada até agora. Eu conheço o nome. Conhece? É um lugar ao norte. Sabe como chegar lá? Sim, mas é muito longe. Vamos então. Chefe, e a nossa comida? Depois. Quem vive aqui? Drácula? Um estranho. Um anjo cego. Um lar chamado Farouk. Ele vive lá em cima. Ele nunca sai. Ah, que bom. Outro excêntrico. Outro homem sagrado. Eu espero no carro. Eu acho que eu vou esperar no carro também. Ah, vamos, vamos. Vamos, vamos. É só o que eu escuto. Vamos, vamos.
cara é assustador. Você não está com medo, né? Ah, não. É Farouk? O Rabino Schindler está morto. Como sabe? Antes de partir, ele me falou de seus planos. De encontrar Prosatanos com sua imitação e então matá-lo. O servo de Satã veio para reunir as nove partes. Quem é o servo de Satã, ou Prosatanos, ou seja como se chama? Consta em muitas escrituras que, quando o coração da humanidade estiver cheio de ambição e ódio, o julgamento final estará próximo. Julgamento final? Armagedon. O fogo do inferno se espalhará sobre a terra. Então vai ser pior do que agora? O que tudo isso tem a ver com o cetro? Se mergulhado em sangue real, o cetro é a chave dos portões do inferno. Está nos dizendo que o cara que estamos procurando é o demônio? Somente um emissário, mas deve ser temido. Não vai me dizer que ele não é um humano. Dizem que, a serviço do Todo-Poderoso, um homem tem a força de 10. Agora eu preciso ir. E vocês também devem deixar esse lugar. Espere um instante. De quem está falando? Saiam. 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 Saiam! Foi esse sujeito, é doido mesmo? Ou tem alguma coisa pesada acontecendo? História de diabo. Vamos voltar para Chicago e brincar de policial bom e policial mau. Hã? Chega, chega. Está na hora de entregarmos isso para a polícia de Israel. É, está certo. Por que paramos aqui? Bezzy. Bezzy. Acorde, acorde. Ei. Pegue isso e vá para casa. Ok. A gente se vê. Tchau, Bezzy. Então. Pode ser difícil entrar aí. Mas eu acho que é possível. Frank, você disse que íamos entregar o caso para a polícia. Eu nunca disse isso. O quê?
então eu entendi errado, não é? Vamos, Carl, não é hora agora de você... Não, não, é hora sim, Frank. Veja bem, foi você que me trouxe para essa droga de país. Você tem me enganado desde que chegamos aqui. E agora? Você quer que eu o ajude a arrombar uma droga de delegacia? Então por que que você não pega logo uma faca e passa no meu pescoço e está tudo acabado? Eu sou seu parceiro. Eu mereço algum respeito. Se eu não respeitasse você, não seria meu parceiro. Tudo bem. Mas por que vamos invadir uma delegacia de polícia? Chatter, eu não sei por que... Eu não sei por que não podemos... Verifique o arquivo. Ah, esse aqui... Olha, Chatter, esses arquivos devem estar em hebraico. O arquivo da Interpol é internacional. Ah, ótimo. Isso vai ajudar muito em francês e japonês ou sei lá o quê. Chatter, o quê? Oi, meu querido. O que está vendo? Boa noite. Chatter, você está nos afundando e afundando cada vez mais. Eu fico com isso. Cal, vem cá. Quer? 5, 6, 7. Há 8 corpos aqui dentro. E daí? 8 homens sagrados. Agora com o Farouk, são 9. 9 partes. Pense nisso. 9 partes. Um cetro completo. Tudo o que precisa. É do sangue real. Estou curioso sobre uma coisa. É, a última vez que você ficou curioso, alguém foi assassinado. Alô? É o sargento Chatter, o professor Lockley, está? Ele não está, Frank. É Leslie. Ah, Leslie. Talvez possa me ajudar. Preciso saber onde e quando. Ele deu palestras nos últimos 2 anos. Eu vou verificar. Está aqui. Recentemente, 8 de junho de 92, Roma, Itália. Roma, Itália. Aqui, na mosca. Ok. Peru em fevereiro último. Peru. Ok. 18 de outubro de 91, ele esteve em Manilha. Manilha. Chatter, são todas as mesmas datas. Ok, acho que basta, Leslie. Sabe onde o professor está? Não sei. Tem o endereço dele. Rua Ayacon 134. Mas do que se trata? Quero que fique aí, Leslie. Telefono depois. Por quê? Não quero assustá-lo, mas a essa altura o professor é suspeito de assassinato. Isso não é possível. O professor Lockley é um amigo. Um colega. Confie em mim, Leslie. Está bem, eu farei o que pediu, mas está errado. Eu sei que está errado. Veremos. Tchau. Tchau. Vamos. Desculpe. Não sabia que estava aí. Eu nunca estou muito longe de você, princesa. Você é muito importante para mim. Como você é para mim? Eu acho que dificilmente da mesma maneira. E o que Frank queria? Ah, ele
Ele só queria... Ele me descobriu, não é? Como assim? Sabe o que eu quero dizer? Está me assustando, professor Lockton. Não tem nada a temer, princesa. Terá a oportunidade de elevar-me a um lugar que vem esperando há séculos. Eu sou Prosatanos. Sua passagem para a eternidade. É aqui. Bom, vamos pegar o assassino. Vamos. Parece que ele não está. Vamos olhar por aí para ver o que encontramos. Veja isso aqui. Hã? Com quem acha que se parece? É a Leslie. Nossa, ela parece ser da nobreza. Está telefonando para quem? Shalom. Escritório do professor Lockley. Clarice falando. É o sargento Shatter. Posso falar com Leslie? Ela não está, sargento. Ela saiu. Eu vi uma fotografia de Leslie com um velho senhor. Um homem com aparência distinta. Ah, claro. É o pai dela. Sir Edward Hawkins, o duque de Claymore. Um duque? O pai é um duque? Sangue real. Para onde ela foi? Para as escavações. Com o professor Lockley. O que vai ser agora? Saberemos em breve. Onde, pelo mestre, eu restauro esse cetro em sua honra. A chave para sua ressurreição e poder. Possa a união deste ser com meu espírito transcender e liberar sua presença vital no mundo mais uma vez para reinar para sempre. Preparo-me para untar meu espírito com esse sangue real. Preparo-me para untar meu espírito com esse sangue real. Preparo-me para untar meu espírito com esse sangue real. Pega o lampião.
Acho que encontramos. Ah, mas o que é isso? Ali está a Leslie. Pare! O que foi? Não parece uma armadilha? É. Tem razão. Está muito fácil. Sair daqui antes que ele volte. Leslie, acorde. Leslie. Acorde, Leslie. Leslie, acorde. Há alguma coisa que diga como podemos matá-lo. Vamos, pense. Pense, Leslie. Como se mata esse sujeito? Nós atamos o servo de Satã, trazido à terra para destruí-la. Armagedon, o que lanceia, poderá ser a sua extinção. O que mais? Agora, para onde ele foi? É terrível. Vamos pegar a Leslie e dar o fora daqui. O que está havendo? Onde está ele? O que faremos agora? Policial bom e mau? Engraçadinho. Pense. O que ele anseia pode ser sua extinção. O cetro pode matá-lo.
Como estava escrito, do Ocidente mais uma vez veio a salvação. Dois soldados de outro tipo confrontaram e destruíram a besta com sua própria arma. E assim foi feito. E passado para mim pelo pai do meu pai, devo tomar posse do cetro partido do demônio para dispersar os elementos. De onde eles vieram, para que assim nenhum olho humano nem a luz do céu possam outra vez recair sobre eles. Quais são os seus planos? Eu tenho um trabalho para terminar aqui. Mas espero ver você em Chicago. Olha só, olha só. Já vai terminar. Vai, toca ali, ó, por favor. Aí, ganharam! Os Bulls ganharam! É uma... Chatter, os Bulls ganharam! Eu não acredito, não acredito. Temos que pegar o avião. Cuide-se, Bess. Obrigado. Isso. Até Chicago. Eu tenho que ir, amigo. Mas escuta, eu quero que se lembre do que eu falei, está bem? Uma vida de crime não compensa. Tá bom? Amiga. Eu tenho que ir. Puxa. Cuide. Tchau. Não perdeu nada. Vai!